E aí, irmãos de jogos de tiro, venham comigo neste mundo de Star Wars. Já é um inscrito no canal? Não? O que estão esperando? Inscrevam-se, ative o sininho e não esqueça de deixar o seu like. Bora pro vídeo. Para evitar emboscadas. Defendam a linha.
vão pagar por isso. Alto lá. A batalha está ficando a nosso favor. Caças TIE destruíram o esquadrão de bombardeiros da Resistência. Agora, esmaguem eles de uma vez. Trabalho notável, vocês agiram muito.